Este é um trabalho para Capitão Pantarma. Senhores fantasmas, os bondosos robôs do mal irão protegê-los. Para isso, entregue seus doces, bombons, bolos, refrigerantes e dinheiro. Lembrem-se, não chamem a polícia. Monstro Cérebro agradece. Senhores fantasmas, os bondosos robôs do mal irão protegê-los. Para isso, entregue seus doces, bombons, bolos, refrigerantes e dinheiro. Lembrem-se, não chamem a polícia. Cérebro, senhores fantasmas.